novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é palavra e sentimento. Nós conhecemos na história religiosa da Igreja Católica o nosso Tomás de Aquino, ele teólogo, filósofo e doutor da Igreja. Certa vez foi convidado para ir a Roma rezar uma missa. Rezando a missa, se envolveu de luz e a energia foi tão forte, tão grande, que até os cegos sentiram. Não viram a luz que o envolvia, mas sentiram a energia irradiando todo o conjunto daqueles que oravam com ele. Na sacristia, lhe foi perguntado por que aquilo aconteceu. E Tomás de Aquino, São Tomás de Aquino, disse: eu não sei explicar, mas tudo que eu escrevi ou tudo que eu falei, nada se compara com esse momento que eu senti. Agora eu tive uma comunhão com o divino. Então, ao orar, ele não dizia nada, não escrevia nada, mas sentiu de perto o que era uma comunhão de sentimentos. E é isso exatamente que nós vamos falar hoje. Tudo que se fale ou tudo que se escreva exatamente sem o sentimento, são palavras ao vento ou é uma letra morta. O sentimento com a palavra e a escrita, isto sim, formam um conjunto perfeito. Vamos estudar o nosso tema com as companheiras Valquíria Ruiz, Lurdinha Cabral e Gisela Alexandre. Gisela, por que em todas as formaturas os formandos prestam um juramento? Então, existe uma exigência legal que o MEC estabelece que cada profissão, no momento da formatura do futuro profissional, ele preste o juramento. É um juramento solene. Ele é tão importante, Valquíria, que se ele não for pronunciado, o aluno não recebe o diploma. E isso é muito, muito pertinente porque, no juramento, futuro profissional, ele está diante da sociedade assumindo um compromisso. E no momento que ele assume esse compromisso com a sociedade, isso vai ficar marcado. Aí vamos colocar na questão na ótica espírita, isso fica como um compromisso de honra para o seu espírito, um compromisso de trabalho. Tudo aquilo que ele deve à sociedade, tudo aquilo que ele deve à família e a conduta já dirigida para a sua vida profissional. Então são belíssimos, são cerimônias belíssimas, emocionantes. Cada profissão tem o seu juramento específico e é um compromisso moral que ele está assumindo naquele momento. Lurdinha, esses juramentos sempre são respeitados e sentidos? Deverão ser sempre, né? A gente sabe que no momento em que você solenemente jura alguma coisa, você está se comprometendo com o exercício daquela profissão. E claro que todos deveríamos nos imbuir, até previamente, do conteúdo, para que a gente também não seja falso. Porque andar na carteira, se né? não tiver né, aquele compromisso, então que a gente tenha pelo menos o dever de não fazê-lo, né? Se não quiser cumprir aquilo. Sabe-se perfeitamente que esse exercício, ele vem depois as circunstâncias, tudo que envolve. Mas o conteúdo daquele juramento deve ser bem estudado, bem analisado por quem vai exercer a profissão, para que ele não saia, não fuja, não derive nas arestas de que a profissão às vezes concede. Gisela, no caso da carreira jornalismo, o juramento diz respeito à palavra falada ou à palavra escrita? Vem sendo respeitado? No jornalismo espírita. No caso do jornalismo espírita, se refere a tanto a palavra escrita como a palavra falada, não é? O compromisso é o mesmo, porque o profissional não é profissional só naquele... entrou no escritório, ou entrou na editora, ou entrou lá no jornal, e aquele momento, ou quando ele vai fazer uma reportagem. Quando ele faz o juramento, todos os juramentos das profissões coloca a questão da ética profissional e coloca da questão desse profissional em relação à sociedade. Ou seja,
Se ele não tem essa noção de que ele tem compromisso com a sociedade, ele não vai, ele não tem como exercer a sua profissão. E se ele está no cotidiano, andando na rua e tudo, ele continua sendo aquele profissional. E ele ainda deve obrigações também nesse momento, obrigações e deveres que ele tem que cumprir, que são pertinentes à sua profissão. Então não existe horário para que o médico seja médico ou o advogado seja advogado. Eles ou são 24 horas. Lurdinha, na política a palavra de um político tem o efeito de juramento? Por que a grande maioria não cumpre o que promete? Essa é uma questão bastante delicada, né? Todos nós temos compromisso e devemos cumprir com a nossa palavra. O político, certamente, ele assume compromissos sociais, compromissos que ele vai levar para a sua vida pública, que ele vai na tribuna defender as suas ideias. Então, é importante que ele tenha consciência disso, é importante que ele se comprometa consigo mesmo, antes de mais nada, para que ele possa levar bem. Porque ao pensar que ele foi receber o voto de um cidadão, ele está ali estabelecendo um vínculo com a sociedade. Então, ele deve honrar isso, ele deve se comprometer e tentar, né, por todos os meios, cumprir aquilo que ele prometeu. Raramente a gente tem visto isso, infelizmente, mas a necessidade existe, então cabe a cada um analisar a sua conduta dentro daquele comprometimento que ele teve e do voto que ele recebeu para bem cumprir o seu papel na sociedade. Gisela, líderes religiosos usam sentimento nas suas pregações ou apenas transmite palavras de manuais? Então, existem aqueles rituais que têm os roteiros que devem ser seguidos, assim, são as receitas, não é? Deveriam ter o sentimento nas suas pregações, no momento que está falando, até no momento que está lendo um texto. Agora, a gente não tem como saber isso, porque justamente esse problema dos rituais, né? Eles são muito mecânicos, muito repetidos, e aí a gente não sabe realmente se a pessoa está falando, ou aquele líder religioso está falando com sentimento. Não é isso. Na verdade, tanto em qualquer profissão, a gente está falando de juramento, de palavra, não é? Da força da palavra, seja um líder religioso, seja uma pessoa, um líder comunitário e tudo, a credibilidade dele é a conduta que ele tem no seu dia a dia, é aquilo que ele é realmente, aquela pessoa, no seu comportamento, na estrutura, naquilo que ela faz pela sociedade, e não somente no momento de que esse líder religioso está pregando, é o seu dia a dia. Então, é essa forma que a gente pode saber se ele está falando com sinceridade ou não. Lurdinha, no caso de líderes espíritas, falar do evangelho, basta que o conheçam? O espírita, na verdade, né, nós não podemos destacá-lo como alguém diferente. Ele está ali mesmo para cumprir aquilo que se propõe. Conhecer o evangelho simplesmente é uma necessidade para a sua conduta. Mas conhecer e vivenciar, o mais importante é o exemplo que ele dá. Porque a partir do momento que eu tenho a informação, que eu assimilo aquele processo, eu tenho o dever de cumprir aquilo. Então, esse compromisso que o Espírita estabelece com o Evangelho de Jesus, ele é de extrema importância e elevação. E cada um de nós que fala, né, através do microfone, pregando alguma coisa, nós vamos envolver quem nos ouve. E essa pessoa, ela vai nos julgar pela nossa conduta. Então, o exemplo é a mais importante. Muita gente aí que nem diz, né, que é religioso, que tem compromisso religioso e se conduz de uma maneira bastante elevada em relação a muitos de nós que assumimos uma posição de religioso. Gisela, ideias por vezes tão bem construídas para o bem ou para o mal podem influenciar? E como, Valquíria? Veja, a palavra, você transmite as ideias através da palavra, não é? A palavra tem uma força tão poderosa, que ela induz nas pessoas tipos de comportamento. Então, quando as pessoas vão falar alguma coisa, é importante que elas tenham noção de quem vai ouvir, que tipo de pessoa, que preparo que tem aquela pessoa para ouvir, para depois você colocar. Às vezes você pode levar uma pessoa ao desespero, às vezes você pode consolar, às vezes você pode desinformar, às vezes pode se desencaminhar uma pessoa pelo simples uso da palavra. E aí existe toda uma psicologia de mídia que pode usar isso e usa,
né, de propaganda e tudo mais, entende? Para fazer com que as pessoas comprem coisas que não queriam comprar, para fazer com que as pessoas comam ou bebam coisas que não nos fazem mal e que elas nem gostam. Tem coisas que realmente não têm sabor nenhum. Então, você veja o poder da palavra. Então, é importante, isso é responsabilidade daquela pessoa que está falando, daquela pessoa que está transmitindo, seja diretamente, seja por um órgão de comunicação. Então, ela pode, sim, provocar mudanças numa pessoa. Pode fazer com que uma pessoa haja de uma forma boa ou de uma forma ruim, dependendo dessa pessoa, se ela tem preparo ou não. Então, a pessoa que vai transmitir alguma coisa, ela tem, antes de tudo, que ter preparo, que tem que ter sensibilidade, tem que ter a inteligência de captar essas coisas na hora de fazer o seu pronunciamento, as suas palavras. Lurdinha, quando a palavra revela fatos deturpados, manipulados, transmite que tipo de sentimento? Então, André Luiz tem três lições bastante importantes no livro Conduta Espírita. Ele fala da conduta de quem atua na tribuna, na radiofonia e na palavra. E ele diz o seguinte, que todos nós temos que ter, todas as pessoas que usam da palavra, tem que ter o discernimento e tem que ter bom senso. Qualquer de nós que vai usar a palavra, primeiro nós temos que medir o alcance da nossa palavra. Quem é que nós estamos envolvendo com aquilo? Se o encaminhamento que nós vamos dar, a plateia que está nos ouvindo, por exemplo, usando a simplicidade, usando coerência, usando bom senso, não adianta nós sermos empolados na nossa palavra e não envolvermos a plateia que nos ouve. Então, no cuidado que nós temos que ter nesse procedimento, e só o conhecimento vai nos levar a adotar essa postura, a sermos pessoas coerentes diante daqueles que nos ouvem e pessoas que realmente esperam de nós algo consolador. Na doutrina espírita, principalmente, se nós tivermos essa consciência, nós vamos atrair as pessoas através do nosso olhar, da nossa lucidez, da nossa serenidade. Então, isso vai fazer com que as pessoas vão se achegando e vão aproveitando melhor aquilo que lhe é concedido pela palavra. Gisela, se a ética é um conjunto de princípios a ser respeitado, como usar a palavra na profissão, na política e na religião? Na profissão e na política, na religião, existem as leis e os profetas, ou seja, ninguém está abandonado sem orientação. Existem os códigos de éticas que são muito bonitos, todos eles muito bem elaborados. Ninguém pode dar desculpa de ter errado porque não tinha o conhecimento. Valquíria, é possível sim ser ético, usar a palavra corretamente, agir corretamente em qualquer profissão, em qualquer campo de atividade humana, seja na política, religião ou na profissão. Então, as pessoas de cada área que vão se relacionar, porque nós somos seres sociais, né? A nossa evolução está impondo isso e a gente sente cada vez mais isso. Nós precisamos da sociedade. Nós temos todas as formas de orientação dentro dos campos de atividade que nós exercemos. Nós sabemos o que é certo e o que é errado. Nós sabemos o que é ético e o que não é ético. Continue conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Carlos Tuller no Momento Literário. Amigos do programa Vida Além da Vida, com muita alegria nos reencontramos no nosso Momento Literário Espírita. Esse nosso encontro semanal, onde procuramos trazer a vocês sempre uma orientação, uma dica de um bom livro, de uma boa leitura, que nos lembre sempre dos ensinamentos do Mestre Jesus. No programa de hoje, estamos falando de um tema super atual, palavra e sentimento.
e selecionamos o livro Nós, onde Chico psicografa mensagens de Emmanuel. A lição de hoje tem o título Piedade do Verbo. Não te esqueças da palavra que reergue e abençoa, e que, sendo amparo e renovação, brilha no mundo à maneira de luz solar. Fácil será sempre distinguir os fracassos e os erros, as mazelas e as deserções. Fácil será destacar chagas e cicatrizes, indicando-lhes medicação adequada. Entretanto, o amor que vem do alto, levantando almas e vidas, usa o verbo mágico do entendimento que reconforta e restaura. Nos lembra muito a responsabilidade que temos com as nossas palavras, não é? Se você quiser conhecer mais sobre o livro Nós e mais sobre a grande oferta de livros que temos à disposição de todos vocês, fica aqui o meu convite. Estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço, Avenida Rangel Pestana, número 233, muito fácil acesso, estamos próximos à estação Sé do metrô. O nosso telefone é o 3116-2768. E para você, internauta, o nosso site www.cel.com.br, onde você pode se cadastrar, conhecer as nossas ofertas, as nossas promoções. Deixo aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Voltamos com o nosso plantão de respostas. Há conflitos entre aquilo que juramos na formatura e o que praticamos no exercício da profissão, em que o ser esperto é uma questão de sobrevivência? Sim, muitas vezes o profissional, a fazer um juramento que são todos lindos dos formandos, é digno de ser estudado. Todos eles, de medicina, de engenharia, no jornalismo, eles todos, muito jovens às vezes, pensam e querem prometer que aquilo que estão prometendo pode ser cumprido, mas de face com a própria vida, os conflitos, as necessidades, os sentimentos, o juramento é esquecido. E aí é a falha com a sociedade. É muito difícil um profissional lembrar-se desse juramento todos os dias quando ele se depara com as necessidades e os conflitos da profissão. E quase sempre nós vemos quantos destes profissionais falham. E quando se falha, principalmente quando se é religioso, isso que é mais triste. No juramento que se expressa no casamento, há sentimentos? Quais? Hoje, principalmente na igreja, com aquelas palavras, até que a morte nos separe, não devia existir. Era preferível que não se falasse, porque até que a morte separe, hoje nós vemos que é muito difícil os casamentos continuarem. Então, na parte religiosa é uma coisa. Agora, aquele compromisso no cartório é, agora no cartório é um contrato. E o contrato, quando é desfeito, separam-se os bens e pronto. Agora, o juramento religioso, esse tem um peso e uma responsabilidade. Ora, se o moçoilo não pensa realmente dar uma continuidade à vida, ao casamento, melhor que não jurasse, principalmente dentro dos princípios de sua própria religião, se é que ele acredita nela. Qual é a responsabilidade da palavra, escrita ou falada, quando quem a fala é espírita? Esse tem dois pesos. É realmente aquela da profissão e aquela da religião que ele professa. Da profissão, ele responde aos encarnados. Da religião, aos desencarnados. Então, nós vemos que aí o comprometimento é maior. Um jornalista espírita tem que ter muito cuidado com o que ele escreve ou fala. Até nós, por exemplo, falando agora no ar, falando na televisão, nós assumimos um compromisso muito grande com a espiritualidade. É o exemplo da palavra. Então, o nosso compromisso é maior, é duplicado.
De quem é a responsabilidade quando são citados frases ou fatos atribuídos a pessoas que já não estão entre nós? É desonesto, porque ele não pode se defender. Nós vemos muito isto com o nosso Chico Xavier. Ah, Chico me disse, Chico falou, ele não pode se defender. Quem vai fazê-lo? Isso fica muitas vezes registrado e futuramente quem vai tirar isto? Porque nós vemos nas biografias de criaturas que a familiares vão a processo. Vai ser processado porque está sendo caluniado, falado o nome desta pessoa, seja artista, seja um profissional. Agora, muitas vezes diz, ah, mas ele é espírita, como ele vai processar? Ora, se vai ou não, deveria ser até. Os seus familiares, os seus amigos deveriam ser levados que se prove o que falou, porque a palavra deve ter realmente um peso. E deve ter dignidade também. Quando esta citação se refere a Chico Xavier, como identificar a veracidade do que é divulgado? Eu acho que deve ter análise e o bom senso. Chico, aquela pessoa equilibrada, que nós vamos observar nas respostas que dava no Pinga Fogo, respeitado por todos por seu equilíbrio, por sua sensatez, por sua humildade e seu conhecimento, sua humildade. Então, quando às vezes nós vemos alguém falar uma coisa que não corresponde à sua humildade, não corresponde à sua sensatez e ao seu equilíbrio, é para se duvidar que ele tenha dito. Então, deve haver uma análise e um bom senso. Vamos orar com ele, com o nosso Chico Xavier, para que ele nos ilumine, para sabermos quando ele é e quando ele não é quem fala. Viste um malfeitor que a opinião pública apedrejava e anotaste os comentários ferinos de muita gente. Ele terá sido mostrado nas colunas da imprensa por celerado em vulgar de que o mundo abomina a presença. Entretanto, alguém lhe estudou a face esquecida de sofredor e observou que ninguém, até hoje, lhe ofertou na existência o mínimo ensejo de ser amado a fim de acordar para o serviço do bem. Soubeste que certa mulher caiu em desequilíbrio diante de círculos sociais que fizeram pesar sobre ela a própria condenação. Alguém, todavia, enxergou-lhe a face oculta e leu nela, inscrita a fogo de aflição, a história das lutas terríveis que a acusada sustentou com a necessidade, sem que ninguém lhe estendesse mãos amigas nas longas noites de tentação. Percebeste a diferença do companheiro que se afastou do trabalho de burilamento moral em que persistes, censurado por muitos irmãos e refletidamente aliados a todos os críticos que o situam agora entre os tipos mais baixos de covardia? Alguém, contudo, analisou-lhe a face ignorada, mil vezes batida pelas pancadas da ingratidão, e verificou que ninguém apareceu nos dias de angústia para lenir-lhe o coração pilhado no desespero. Tiveste notícia do viciado, socorrido pela polícia, e escutaste os conceitos irônicos daqueles que o abandonaram à própria sorte. No entanto, alguém lhe examinou a face desconhecida de criatura a quem se negou a bênção do trabalho ou do afeto e reconheceu que ninguém o ajudou a libertar-se da revolta e da obsessão. Quando estiveres identificando as chagas do próximo, recorda que alguém está marcando as causas que as produziram. Esse alguém
é o Senhor que vê o que não vemos. Onde o mal se destaque, faze o bem que puderes. Onde o ódio se agite, menciona o amor. Em toda parte e acima de tudo, pensemos sempre na infinita misericórdia de Deus, que reserva apenas um sol para garantir a face clara da terra durante as horas de luz em louvor do dia, mas acende milhares de sóis em forma de estrelas para guardar a face obscura do planeta durante as horas de sombra em auxílio da noite para que ela jamais se renda ao poder das trevas. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.